Fala galera do YouTube, beleza? Quem fala é o Trevor, estou aqui no começo do vídeo para pedir o like. De Pokémon X Lagace, nosso herói encontrou um Gyarados muito diferente. Ele soltava fogo e tinha poderes mágicos. Sorte que nosso herói conseguiu fugir dele. Mas será que ele vai conseguir todas as pedras para enfrentar a final da liga? E quem será o seu inimigo principal? Vamos lá, herói. Você consegue? Ai, pô, vamos. Sem demora. Eu não sei onde que eu estou perdido. Que perdido o quê? Ai, você vai... Você ainda tá pensando naquele monstro, né, que a gente viu aquele dia. É. Ah, mas eu não tive medo. Morreu. Eu não tive medo dele, não. Mas morreu. Quase morreu. Ah, eu morri e quase morri. Como assim? Não entendi essa piada aí. Tá. Ah, a gente só conseguiu... Ah, quase pegou fogo na minha bunda, imagina. A gente conseguiu só um cristal. Só um cristal a gente conseguiu. Tá, deixa eu vir pra cá. Tá noite toda, quase. É, a gente tá a noite toda, não tem nenhum competidor. Será que estão lá pra longe? Será já? Se já tiverem pego tudo. Não, não pode ser, não pode ser. A gente vai perder assim. Tá, deixa eu vir pra cá. Logo. Vamos. Pera aí, você deixou lá em casa também os cristais, né? Que faltava, né? É, eu deixei uns 5, 4, não sei. Ah, eu deixei também os meus 5 que eu tinha deixado. Nossa, tá bom, vamos vindo pra cá, vamos ver. Ó, tem um cara ali. Ah, mas aquele cara lá só troca de poder, se troca de poder aquele cara. Não adianta nele. Ah, é verdade. Vem pra cá. Tá, a gente vai pra onde agora? Sei lá, vem vindo. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Ai, se desse pra enfrentar Pokémon e conseguir também os pontos deles. Olha esse Pokémon aqui, que engraçado. Eu queria ter ele também. Tu queria também? Eu não, bem, deve ser fraco, certeza. Ah, então é assim, vai jogar. Ah, você tá de novo. Ô, Paul, como é que tá andando o teu Greninja, sua transformação do Greninja? Paul Greninja. Ah, eu vou deixar só pra tu ver no final da liga. Ah, sim, com certeza, sei, tô ligado, aham. Com esse pensamento que tu tem de novo aí, eu acho que vocês nem conseguem mais se fundir. Eu acho que não, acho que eu já era bem mais forte, hein. Ai, Paulzinho. Ai, eu tô perdido aqui. Não, tô perdido não, tô perdido não. Tá, vem pra cá, vem comigo, pô. Vamos lá, peraí. Pô, vem comigo. Aí. Ai. Ah, legal, peraí. Tem uma pessoa ali, eu vou. Ah, é uma pessoa que troca Pokémon. Eu não vou trocar Pokémon. Tá, vamos voltar cara, pra chato, nossa. Né? Vamos voltar pra nossa barraca. Deixa eu voltar pra nossa barraca, vamos pegar nossas coisas. E vamos pra outro lugar. É. Ah, não. Ah, meu Deus. Meu Deus. Ok. Tá, o que aconteceu aqui? Eu não sei, olha aqui. Tá tudo quebrado. Não, destruído. Não, peraí. Peraí. Que? Nossos itens. Verdade, deixa eu ver aqui. A minha toquinha rosa, cadê? Não. Tava aberto o buraco. Tu pegou minha toquinha rosa. Eu não peguei. Para, tá me batendo. Ai. Ai. Calma, tá. Onde é que pode estar? Quem pegou? Quem tá aí? Cadê? Quem pegou nossos itens? Oi! Cadê? Debaixo da árvore, debaixo da terra. Quem pegou? Aí um sim. Ah não, a umzinho. O quê? Tá faltando alguma coisa aqui. Cadê a torta de maçã que a gente ia comer hoje? Você comeu tudo não sozinho. Não fui eu, Paul. Meu Deus, e agora?
que pode ser isso? Ai, eu... Ai, meu Deus. Ai, ah, peraí. Quer seus itens de volta, sim. Seus amigos? Peraí, o Astinho e o Enzo não tá aqui também. E os itens de volta, siga sua... Peraí, eu vou subir a árvore, eu vou subir a árvore, quero ver se eu vejo eles. Aqui. Não, Pô, ele disse pra gente seguir as flores. Que flores? Alguém! Peraí, Pô, isso aqui não tava aqui antes, Pô. Olha isso aqui. Como é que... Como é que esse cara... Ai, é rosa, uma rosa, não toca nela, eles tem uns espinhos. Como é que esse cara plantou, ele tá usando magia, eu tenho certeza disso, ou é algum Pokémon de planta? Ah, acho que é Pokémon de planta, né? Porque a única magia que a gente tinha acabou. Já acabou a magia, verdade, eu tô viajando já. Falei que tenho magia ainda aqui, ó. Tá, vem cá, Pô. Ai, eu vamos, a gente tem que achar nossos amigos de volta, para. Peraí, não vai. Deixa eu ver pra onde a gente tá indo. O quê? Tá, a gente tá indo pra cá. Uhum. Não mostra nada o que tem lá pra frente, não mostra, talvez é oculto. Tá, vem pra cá. Aí é um... Opa, pera. Olha aqui, vem cá. Olha lá, tem uma coisa lá, ó. Tô vendo. Tem gente ali? Será que tem gente ali? Vamos lá. Tô indo, pena. Talvez. Vamos ver. Tem um baú lá, ó. Tem um baú, deixa eu. Eu vou pegar meus itens. É! Alanzinho! Pô! Derruba ele! Derruba ele também, chefe! Alanzinho! Pô, vem aqui! Ai, Alanzinho, me trancaram! Meu Deus, pô! O que aconteceu? Quem que tava ali em cima? Me trancou. Ah, meu Deus. E agora? O que vai acontecer? E agora como é que a gente vai... Pera aí. Ah, não. Ah! Tá, e agora? Como é que a gente vai fazer pra subir? Eu já sei. Teve uma ideia. Segura, hein? Segura, vai. Vai rápido, vai. Se segura. Ai. Eu vou sair. Calma. Meu Deus. Tá preso. Vai, quebra. Quebrei. Quebra em cima, vai. Isso. Muito bem. Ai, soltei. Por que a gente não pensou isso antes, né? A verdade, não pode montaria, mas isso é extremo caso. Mas tudo bem. Tá. A gente tem que voltar pra lá. Cadê o caminho? Florescendo até. Não é esse caminho não, não vem aí pra não. É pra cá, vem pra cá, pô. Tô vendo. Ah, não adianta, a gente tem que usar nosso Pokémon. Vamos. Vem, me segura aqui atrás de mim, segura isso. Ai, vem. Tá, cadê? Ah, meu Deus, o que aconteceu aqui? Vamos descer. Pô, o que aconteceu aqui, será? Ai, não. Meu Deus, olha aqui, cheio de flores aqui. Olha só. Tô destruindo. Já tá de noite, a gente ficou quanto tempo lá, não vi passar o tempo. Peraí, Alancinho. O quê? Tem uma mensagem aqui. Deixa eu ver, mensagem, deixa eu ler. Se quiserem... amigos de... Se quiserem amigos? Como assim, se quiserem amigos? Ah, eu acho que é, se quiserem seus amigos. Se quiserem seus amigos... De volta, não tem... De volta, acho que ele quis dizer de volta, acho. Tragam 10... 10 nada aqui, ó. 10 nada aqui, ó. Tem 10. 10 não sei o que. Acho que ele quer dizer 10 joias. Joias? Né? É. 10 isso aqui da liga. Como assim? Ah, mentira. Que ele quer que a gente traga 10 joias pra eles. E aí eles vão ficar mais perto ainda pra ganhar. Mas só que mesmo assim sequestraram nossos amigos. Quem são esses caras? O que a gente faz agora? Não sei. Quem esses caras? Eu acho que eu sei, Alanzinho. Quem? Não, acho que eu vou saber quem que são esses caras. Ai, vamos fazer o seguinte, eu vou procurar de um lado, você procura do outro, tudo bem? Ai, tá bom. Então eu vou procurar pra cá. Vai procurando pra lá. Tchau, Alanzinho. Ah, peraí, tu tá com o GPS, né, aí, né? Óbvio que eu tô. Muito bem, tá, eu vou pra cá. Tá, qualquer coisa, tá bom, você faz aquele código secreto, laranja com melancia, hein? Tá bom. Beleza. Eu vou sozinho pra cá, não adianta, eu tenho que procurar pra cá.
Eu sinto alguma coisa pra cá. Um monte de persa aqui, um monte de persa. Eu vou ficar o dia inteiro procurando até eu achar eles. Mas eu não vou trabalhar pra esses caras. Esses caras são muito sem vergonha. Quem são essas pessoas? E agora? Cadê os outros? Não perca o próximo episódio de Pokémon A.